te vem. O choro chega, mas a vitória vem. O dia passa, a noite vem. O choro chega, mas a vitória vem. Quantas vezes você tem se humilhado? Quantas vezes pensou que estava abandonado? Quantas vezes se viu triste e abatido? Mas o poder de Deus te manteve erguido. Quantas vezes você tem orado? Quantas vezes você tem clamado? Mas hoje o meu Deus levanta e vai agir, porque Ele está mandando você não desistir. Você não desistir. Um dia passa, a noite vem. O choro chega, mas a vitória vem. Um dia passa, a noite vem. Mas o poder de Deus te mantém erguido. Quantas vezes você tem orado? Quantas vezes você tem clamado? Mas hoje o meu Deus levanta e vai agir, porque Ele está mandando você não desistir. Olá, graça e paz. Bom dia, boa tarde ou boa noite. Não sei exatamente o horário que você estará ouvindo este áudio ou assistindo a este vídeo em todas as nossas redes sociais, mas eu creio poderosamente que há de edificar a sua vida, que há de restaurar a sua fé, a sua confiança, a sua esperança, a sua perseverança, que há de curar uma enfermidade que já vem lhe rondando há anos e anos. Enfermidades essas do coração, uma doença, as questões financeiras, amorosas, a família. Por falar em cura, este é o grande propósito em orações, Deus que cura. Um dos nomes de Deus é Jeová Rafa, que significa o Senhor que sara.
Ele é o médico dos médicos. Não há nenhuma doença ou condição adversa que não possa ser curada. Deus também dá o dom de cura para algumas pessoas que curam outras pessoas para a glória de Deus. E hoje, neste 15º dia, o penúltimo deste grande propósito em orações, o projeto A Marca da Promessa traz nesta noite a leitura e a reflexão no livro de Marcos, capítulo 5, versículo 34. E a palavra diz: então ele lhe disse: filha, a sua fé a curou. Vá em paz e fique livre do seu sofrimento. Aleluia. Amém e graças a Deus. Meu irmão, minha irmã, neste exato momento peço que você se desconecte de tudo e preste atenção na mensagem que o Senhor enviou para todos nós. A cura de uma mulher enferma. A reflexão de hoje que envolve a cura da mulher enferma é bem simples. Após curar o endemoniado gadareno, Jesus voltou a atravessar o mar da Galileia e logo afluiu uma grande multidão para ele. Dentre estes, Jairo, que já lhe convidou para visitar sua filha que estava doente. Jesus concordou com ele e todos partiram para onde estava a menina. No caminho para este lugar, a multidão cercou Jesus e os seus discípulos e os espremiam para poder ver e tocar. Poder para curar. Vamos lá. Jesus, reconhecendo imediatamente que dele saíra poder, virando-se no meio da multidão, perguntou: quem me tocou nas vestes? No meio da multidão havia uma mulher que sofria há muitos anos com um fluxo de sangue e que havia gastado tudo que possuía para tentar se curar, sem ser possível. Ela se decidiu a apenas tocar nas vestes de Jesus para ser curada, e assim aconteceu e ela foi curada. O poder de Jesus era tamanho, o Espírito de Deus se movia com tanta liberdade nele que, ao tocar nas suas vestes, esta mulher foi curada. Este poder para curar não advém da natureza divina de Jesus, mas da comunhão que ele tinha com o Pai, como vimos em algumas ocasiões. Eu fico muito, mas muito incomodado com o fato dessas coisas não serem comuns em nossos tempos. Isso demonstra que somos uma geração que ora pouco e que não se arrepende do seu pecado. Apesar da grande quantidade de cristãos que vemos no Brasil, pouco deles vive a prática e sinceridade da vida com Deus, como fazia Jesus. Se assim fosse, não haveria mais coxos, doentes, cegos ou qualquer doença nas igrejas evangélicas, de um modo geral. Esta é uma reflexão que deve ser feita, pois certamente existe algo de errado. O Evangelho de Jesus é poderoso para salvar o doente, para ressuscitar o morto, para reavivar toda uma igreja, para libertar os oprimidos pelo diabo. O Evangelho de Jesus é o poder de Deus para a salvação de todo aquele que crê. Romanos capítulo 1, versículo 16. Se a nossa alma está abatida, o Senhor tem poder para nos curar. Se o nosso corpo está debilitado, então o Espírito do Senhor nos curará. Se não temos comunhão com Deus em espírito, podemos nos arrepender para que Deus seja completo em nossa vida. Olha só que ponto importante que eu trago agora. A fé que te salvou. E ele lhe disse: filha, a tua fé te salvou. Vai-te em paz e fica livre de todo o mal. Marcos capítulo 5, versículo 34. Apesar de perceber o grande poder neste texto, percebemos um detalhe no final do texto. Jesus disse que o que a havia salvado não era o seu próprio poder, mas a fé desta mulher.
A fé é o princípio básico na vida com Deus, e baseados e arraigados nesta fé, seremos curados das enfermidades, seremos feitos filhos de Deus, seremos arrebatados com Cristo, seremos vitoriosos e apresentados como filho e libados de Deus diante do trono branco no grande e maravilhoso dia do Senhor. Porque todo que cremos no Filho de Deus, somos filhos da promessa e filhos de Abraão. E assim como Abraão, aguardamos a promessa da redenção de Deus que ainda há de se manifestar. E se do alto aguardamos a nossa redenção, então devemos ter fé para que Deus complete a sua obra. Sem fé, é impossível servir um Deus invisível. Assim, somos todos filhos e herdeiros com Cristo, radicados e baseados nas próprias palavras de Jesus e dos apóstolos e profetas, de quem Jesus aguardamos com fé inabalável a redenção eterna. Veja que a fé é muito mais do que importante. Ela tem poder para nos curar, salvar e livrar de todo o mal. E é nesta fé que devemos caminhar. A fé que Cristo é suficiente para nos livrar e limpar e curar de todo o mal. Meu irmão, minha irmã, veja bem, Jesus quer te dar um oceano de graça. Em todos os milagres de Cristo, aprendemos algo precioso sobre o seu caráter e amor. Na história da mulher com o fluxo de sangue, noto duas coisas muito particulares, que para mim são um mistério da graça divina. Primeiro, o ponto é que Jesus chamou essa mulher de filha. Queridos, não houve nenhuma outra menção em toda a Bíblia Sagrada de Jesus chamar uma mulher assim. Que tipo de caráter ou atitude o Mestre achou nesta vida para nomeá-la dessa forma? O que ele precisa encontrar em nós para com alegria nos chamar de filhos e filhas? O Mestre procura algo em nós. O que temos para lhe mostrar? E o segundo ponto é a estranha afirmação de Cristo após o milagre. Nós observamos claramente que o episódio fala de cura divina. Entretanto, Jesus disse à mulher que a fé dela a salvou. E não disse que curou, nos salvou. Como isso explica? Tenho aprendido que Jesus nunca nos dá o que queremos. Ele primeiro nos dá o que precisamos. A mulher não precisava apenas de cura, mas principalmente de salvação. A doença a levou a depositar sua última gota de esperança em Jesus. E com esta gota, ele lhe deu um oceano de graça. Graça suficiente para salvar e eficaz para curar. Comece a orar assim: Senhor, me dê tudo aquilo que realmente preciso. E Ele, por graça, te dará algumas coisas que você não precisa, mas quer. A graça é graça, e Ele tem abundantemente para lhe dar. E por fim, neste 15º dia, o penúltimo deste grande propósito, em orações, Deus que cura, a insatisfação que Deus quer. Eu trago aqui um ponto de reflexão. Vá em paz e fique livre do seu sofrimento. Isso está dentro do contexto literário desta noite. Existe uma atitude de insatisfação que agrada a Deus. É quando eu tenho uma atitude de gratidão, mas não estou conforme com a situação. Se você tem poucos recursos, se você tem um salário baixo, se você tem necessidades na sua vida, o que Deus espera de você é isso: um coração grato pelo pouco que tem, mas que não esteja conforme com a situação. Não estar conforme me faz levantar e lutar. Não estar conforme me faz pensar em alternativas, me motiva a trabalhar mais, me dá forças para superar obstáculos. Não estar conforme me encoraja.
No texto de Marcos, capítulo 5, versículo 25 em diante, vemos a história da mulher com hemorragia, que fez todo o possível para aproximar-se de Jesus e tocar as suas vestes, e foi curada. Sua inconformidade com a situação a fez superar todas as adversidades e tocar no Mestre. Essa é a inconformidade que devemos ter. Insatisfação não é sinônimo de ingratidão. Posso e devo ser agradecido, sem necessariamente estar conforme com a minha situação. Meu irmão, minha irmã, a confiança que aquela mulher depositou em Cristo era diferente da confiança que tivera nos médicos. A confiança nos médicos levou-a a gastar tudo o que possuía, mas a confiança em Cristo levou-a a desafiar as suas próprias crendices, as disposições da lei e a religiosidade. Aquele homem tinha poder para sará-la daquele mal. Se a notícia acerca de Cristo não houvesse operado uma transformação, metanoia, no modo de pensar da mulher, jamais ela iria intencionalmente tocar em Jesus, pois estaria presa ao pensamento de que poderia contaminá-lo. Após apresentar-se prostrada aos pés de Cristo diante da multidão e tendo declarado a sua intenção e confiança, Jesus lhe disse: Filha, a tua fé te salvou. Vá em paz e se curada deste teu mal. Por crer que Jesus podia purificá-la deste mal, a mulher foi salva por Cristo e em seguida curada do fluxo de sangue. O que salvou a mulher? A confiança dela ou a fé que se tornou manifesta? Ora, sabemos quem salvou a mulher foi Cristo, pois ele é a fé que havia de se manifestar. Mas antes que a fé viesse, estávamos guardados debaixo da lei e encerrados para aquela fé que se havia de manifestar. Gálatas capítulo 3, versículo 23. Antes de Cristo ser anunciado, ela confiava na lei, e a confiança dela não podia salvá-la, nem do pecado e nem da enfermidade. Porém, quando ela confiou em Cristo, o dom de Deus, ela foi salva da condenação herdada de Adão e foi curada da enfermidade física, porque pela graça sois salvos por meio da fé, e isso não vem de vós, é um dom de Deus. Efésios 2, versículo 8. Jesus respondeu e disse-lhe: Se tu conheceras o dom de Deus, e quem é o que te diz, dai-me de beber, tu lhe pedirias, e ele te daria água viva. João capítulo 4, versículo 10. Uma coisa é certa: confiança, a parte da fé, que é Cristo, não salva. Confiar nos médicos, na lei, na religiosidade, etc., nada produz, mas diante da fé manifesta, que é o dom de Deus, se o homem confiar, será salvo. O homem é justificado por Cristo, a fé que havia de se manifestar, a fé que uma vez foi dada aos santos. Tendo sido, pois, justificados pela fé, temos paz com Deus, por nosso Senhor Jesus Cristo. Romanos 5, versículo 1. Concluímos, pois, que o homem é justificado pela fé, sem as obras da lei. Romanos 3, versículo 28. Aquele que confia no Verbo que se fez carne, o autor e consumador da fé, tem a vida eterna, pois a confiança advém da palavra de Deus, que é firme e permanece para sempre. Aquele que crê no Filho tem a vida eterna, mas aquele que não crê no Filho não verá a vida, mas a ira de Deus sobre ele permanece. João 3, versículo 36. A crença da mulher lhe salvou porque ela creu naquele que tem poder para justificar o ímpio, ou seja, a crença dela foi-lhe imputada como justiça, assim como ocorreu com Abraão. Mas aquele que não pratica, mas crê naquele que justifica o ímpio, a sua fé lhe é imputada como justiça. Romanos 4, versículo 5. E creu ele no Senhor
e imputou-lhe isto por justiça. Gênesis 15, versículo 6. Assim seja, assim diz o Senhor. Amém, amém e amém. Graças a Deus, graças a Deus, graças a Deus. Pai amado, bendito, Pai celestial, Pai de todas as nações, encerramos agora o 15º dia, o penúltimo deste grande propósito em orações, Deus que cura. Senhor, eu quero ter essa insatisfação na minha vida, a insatisfação que me faz lutar para crescer, para ser melhor, para evoluir, para que seja justificado, para que seja curado de todas as enfermidades que o mundo oferece gratuitamente. A insegurança, os prazeres temporários, as instabilidades no amor, nas finanças, na família. Que neste dia, Pai, o Senhor possa adentrar cada vez mais em nossos corações, para restaurar e restabelecer uma nova vida dentro de nós. Glorificamos e honramos o Seu santo nome. Amém, amém e amém. Graças a Deus, graças a Deus, graças a Deus. Insatisfação não é sinônimo de ingratidão. Posso e devo ser agradecido sem necessariamente estar conforme com a minha situação. Que Deus os abençoe. Shalom.